curso técnico em agroindústria do Colégio Politécnico promove neste mês de junho 3 minicursos. Fique ligado! No dia 12 será oferecido o minicurso de queijo de iogurte. No dia 19 é a vez de aprender a fazer queijo temperado. E no dia 27, queijo ricota. São oferecidas 15 vagas para toda a comunidade universitária e também para a população em geral. Os cursos têm duração de 4 horas e são gratuitos. As inscrições podem ser feitas no período da tarde no telefone 3220-8273. Felipe Laudi para a TV Campus.